Cadê? Cadê, pai? Cadê, Robin?
Sve? A šta je prokuran ali? Šta je vijane? A pa sad kontava je štela la in Salvador. Hm? 1,29 je. Pa bi. Vale a pena ir la buscar. Oxe, acabou. 3 horas da tarde e acabou. Como é que fica? Cadê? Cadê? Porra, bicho, demora, velho. Nossa, nível 4. Vamos ver como acontece nessa porra.
Sem som, mano. Alô. Cadê? Alô. Alô, quem fala? Yuji. Tá ouvindo aí, velho? Ouvindo aí, óbvio. Tô. Alô. Não dá pra te dar conta. Uai, cadê minha arma? Caraca, ninja. CT? Tô aí, mano. Tô bem. Deixa eu ir RBS B. Ah, vou janela então. Último CT, mano. O último tava no CT. Flashbang. Tira a cara, amarelo. Maroto. CT. Eu não vou olhar. Que descida, meu galera. Tá na arma, pô.
Throwing fire. Um box cabeça. Smoke. Que limpo, hein? Falaste? É, caverna, na verdade. Falaste dois caverna, teto. Vem aqui, vejo, vem aqui, vejo. Tem dois na. Dois tetos. Century out. Que é isso, cara? Só dá HS, velho. Aí embaixo mesmo. Cara, tô ouvindo tudo errado, mano. Tô CT, tô CT. Eu não senti. Dá mais tempo, não. Tem defuse, mano. Tem? Tem. Ah, bucket. Agora não dá mais, não. Vou ter clicado antes, cara. Faz o tuck aí, mano. Entrou um. Vamos lá, Dallas. Você pode aqui. Chegou de caverna. Acabou a HS. Cara, tô vendo ele, hein, mano. Pega o do palácio, pega o palácio que tá solo. Agora, hein, gente. Roger that. Are we rushing in? Or are we doing sneaky peeky like? Laying down smoke. Agora é livre pra mim, mano. Deixa eu passar livre aqui, não. Thank you. Deploying decoy. Não, aqui, ó. Deixou aqui o palácio. Tem mais. Pulou pro rato. Pulou pro rato, viu? Tô marcando o rato aqui. Laying down smoke, throwing a grenade. Drop aqui, ó. Que flecha. Mira, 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 mira. Aí, ó. Pode descer a janela aí, ó. Tá mirando, ó. Tá mirado, velho. Tá mirado, velho. Tem outro mirado. Lasca. Esse último é alto, eu acho. É, apertar o jarro. Tem que tirar alto. Um.
Boa. Será que eu pego meio lá, azul de alpo, você vai... Ah, é, pega, vai. Pega. Pega meio. Vai pro lado. Foi. É, tem uma ali em cima da porta. Tem nada aqui. Ah, tem nada. Tem aqui. É ela? É ela. Palácio. Cabeça. Caverna. Ele pegou a C4, vai botar um dele. Parabéns. Tem mais? Ele vem, não com tudo. Tem aí, Rob. Vai ter rato, hein? Dois são rato. Olha a rato aí, mano. Trava meio alguém pra mim, mano, que não tem nada a ver. Rastei. Eu ouvi bastante. Azul, olha, palhaço. Peguei um rato. Palhaço. Isso mesmo, tá lá. Palhaço, palhaço, cara. Isso aí é uma coisa aqui, mano. Também tem um drop, se ele quiser. Aqui, ó. Tem aqui a arma. Ah, vamos. Ah, foi mal, foi mal. Let's move out. Cuidado aí, mano. Tem três palácio. Tem palácio, tem. Tem dois palácio. Eles estão vendo um desarmamento. Se cair, avisa. Tem caverna. Você pode aparecer lá. Ficou a tava caverna. Smoke. Entraram? Não. Não, tá smocando, tá smocando. Tô lá no palhaço. Subiu já. Cai? Tá no.
Ele voltava. Tem alguém meio? Eu tô. Tapete, tapete B. Tô indo ajudar o verde lá, mas ele é meio. Vai lá, vou ficar aqui. E olha o meio. Ele pode tá aqui. Pera aí. C4 tá aí? Acho que pegou, vou, velho. Acho que pegou a C4. Continua, continua. Marota. CT, CT, CT. Eu acertei nele. Chama, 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 chama. Dois, dois, dois. Olha. Copy, copy. Legal, deixa lá. Alguém precisa de drop aí, velho. Scout, tô prometido, tô tirando a cara. Tem uma flash aí? Vai ter prisão, vai ter rato. Tem aí, Robin. Tem, vou dar grito aqui, bot. Tem aí, Robin. Tem, pô, tem dois. Vai descer, vem um pra cá, gente. Ainda. Throwing smoke. Pegou a seco. Deploying flashbang. Tem outro, Rob. Certo. Meio, meio, cuidado L, cuidado L, cuidado L. Tem um meio, mano. Tem um aqui ainda. Só sei quanto a gente tá aí. Throwing flashbang. Tá tapete, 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 tapete. Subiu rápido. Olha o tempo. Nada mesmo de novo. Vai ter errado, vai ter errado. Tem aí. Caverna tem um. Laying down smoke, flashbang. Throwing fire. A gente não tá caverna, recupa esse daí. Tá morto, mano, tá morto. Tá onde? Caverna. Caverna. Tô de coluna da porra. Vou pegar meio da liga aqui, eu tô sem respawn. Vou pegar meio da liga. Vamos lotar uma caverna pra vocês. Throwing fire. Throwing smoke. Robinho? Não dá meio de novo. Throwing fire. Passou já, Robinho. Tem mais, Robinho. Tem mais. Pulou.
É isso. Então, o último tapete tomou um tiro de alvo. Caralho, 6 balas no cara? Que porra é essa, velho? Viado. Só porque eu cheguei atrasado, se lá, puta. Isso aí, guys. A economia tá boa pra caralho. Move it, son. Peguei o meio. Tem mais no meio, pegou a up. Tem aí, ó, vai ter rápido. Tá vendo, que nem a poder, tem dois aqui. Dá pra aqui, Rubi. Tá aí, tá aí. Vai lá pro mercado. E já acabou pro mercado. Não, não. Que GG. Tá descendo, tá descendo. Tô aqui. Vou bangar. Tá aí, Rubi. Filha da puta, pegou. A cara tá pra... O cara tava no topo da escada ali do rato, velho. Você quatro aqui não? Não vi não. Boa. Boa. Tem viagem, homem. Boa. É alto. Tá onde ele? Tá na puta. Tá pra aí, né? Tá mirado. Vai por aí, Rússia. Boa. Boa, guys. Quanto destaque é essa? Cadê? Aqui, ó. É, abri, ó. Nossa, 50 só ponta de costa de EC. Hã? Mato 50 só ponta de EC. Tá até errado de novo. Tá bom, mano. Cara tá julgado, viu? Como é que tá o meio aí? Se fudeu, mano. Tá no otário, velho. Tá até errado, hein, laranja. Tá clear, mano. Tem a. Cara, em meio, amigo. Errei. Porra! Vou tirar a arma, meu. Tô pedindo. Não tá mercado. Passar lá de novo, mano, esse round. Quem quiser dar, tem que matar todo mundo primeiro. Agora eu vou fazer um avanço meio aqui. Se alguém puder bugar a liga aqui, por cima, por favor. O meu tava acabando aqui pra vocês. Vai com o palácio. Flashbang. As costas dele já. Tô até aí. Tem palácio?
Prende o palácio, pô. Eu desbloqueei. Tô entrando no palácio agora. Esse cara não ajuda, velho. Tem mais outro. Caverna, rapaz. Mais um caverna. Dois cavernas, dois. Tem uma areia. Plantando. Tem uma areia. A gente vai ter que pegar esse cara primeiro, mano, porque com medo de matar esse. Vou trabalhar logo, pô. Vou estar plantando, se você não tem. Eu tenho dinheiro aqui, ó. Pega aí, vai. Eu fiquei com medo de pegar aquele cara e chamar atenção pra mim, tá ligado? Ajuda a gente! Oh, meu Deus do céu, cadê o cara da A, porra? Throwing fire! Areia, areia! Último caverna. Todo mundo, pô. Baguei. Ah, não. Aí é doideiro. Não faz isso não, pelo amor de Deus. Você que falou pra ir, velho. É. Pra matar, né, porra? Você quase tá dropado aí, Gorgon. Sempre que bater. É, viado. Porra, mano, entregado. Foi calçou, velho. Ah, mas tu matava, pô. Dois caras ali, deixa um morrer, depois outro foi. Let's go. Pega o cara da janela aqui, mano. Vamos pegar esse cara da janela aqui, ó. Vem, vem. Vem, amarelo, vem, vem. Bota a mira na janela, mano. Tem que pegar esse cara. Devagar, devagar. Nossa. Matou, não. Caralho, pinei, ele tá, vai pra ali, velho. CT, meu. CT, meu. Ah, tá aí, velho. Se fuder. Fica só estrefando, mano. Vai, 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 vai. Tá fazendo. Calma aí, valeu. Vou tirar a cara, pô. Faz um palácio aqui, embora, mano. Cai todo mundo pra lá. Tem palácio, velho. Como é que eu vou bangar aqui pra vocês? Cuidado quando você rush, caverna, se tomar lá, cuidado. Vai lá pra vocês. Ah, vai falar com os caras aí, mano. Pode falar. Tá bangado. Vou bangar outro. Django. Não, banga não. Eu avisei que ia bangar, vai. Tô vendo a faca.
Lass! Zé, qual foi o seu fazer aqui? Não, não faço nada. Tava descendo a parte, chegou toda. Vamos passar rato aqui, mano. Desce, vamos entrar aqui. Vamos passar todo mundo aqui pra ligar no rato. Por ali é um. Tem mais um. Fogo. Vaza, Robinho, vaza. Jango. Vaza. Dois, ficou de jango. Eu tô morto. Galera. Porra! Meu amigo, que bom. Só ganha tempo. É teu. É. Tô ruim, viu, Mark? O cara jogou bosta na cara do cara, velho. Sem maldade. Ele mirou em um, acertou a VS no outro. Mano, você jogou bosta, sem maldade. Sou muito ruim, mano. Vamos ver? Bora. Tem um cabecinha abaixo, um cabecinha ali, liga. Tudo meu, velho, tá tudo errado. Vai pra nós, vai pra nós. Fica aí, Rob. Tá CT. Desgraça. Alguém faz uma. Faz um M4 aqui pra mim, Zupo. Thank you. Agora é pra lá. Go. Essa é 4 base. Apaga a verdinha aqui, Rob. Tomou bala, hein, mano. Cara, não subiu escada pra lasco. Não dá certo ficar muita gente mesmo, não, velho. Vem. Acho que foi janela. Conta aí, né? Conta aí, Gabi. Né? Conta aí. Ah, já foi. Eu pensei que você tinha entrado. Eu fui sozinho aí.
Ah, eu peguei um liga, mano. Não peguei um L, velho. Tem mais um liga. Virei smoke lá, botão. Isso? Você tá ótimo. Vamos aqui, ó. Azul. A caverna tá avançando, né? Pegou onde? No meio. A caverna tá avançando aí que eu ouvi. Chinelão. Chinelão, ó. Vou desmocar o a passagem aqui. Dá pra subir ali, aí tranquilo. Peguei CT. Pô, é mesmo. Tem mais um CT, mano. Tem dois CT. Eu peguei um, tem outro. Boa, pegou outro. Vai plantar. Tá no CT? Não, tirei só pra mais. Tô olhando liga. Olha a costa, Rodrigo. Tem ele. Só tem ele. Ele tá no L. Deixa lá. Ele não vê não. Ai, tá a janela, né? Desculpa. Tá trabalhando o cara no CT ali, maluco, um de vida, velho. Só entrei. Let's go, Victory Queens! Não é roxo não? Pô, os caras tá tudo lá. Tem que lisar, vai bem. Ah, não me liga, mano. Tô nem da liga. Passa a tela.
Liga, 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 rapaz. Morre, filha da puta. Morreu, morreu, morreu. Vaza, Zu, vaza, Zu, vaza, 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 vaza. Bem pra B. Tô indo pra aí, tô indo pra aí. Já entrei, já entrei, já entrei. Chegando. Vou terminar minha casa. Pegar... Maluco mercado já, mano. O último mercado. Último mercado. Pegou a costa. Calma, espera o outro chegar. Vai pular. Acho que ele botou na. Cara, ali, ali. Você não viu ali não? Ali no roxo. Ali na muretinha, ali embaixo. É. Na direita aí, na muretinha. Aqui? Direita, direita. Ali, ali embaixo da placa. Ah, me não, velho. Cara, a hora que você deu o primeiro estrecho mesmo, deu pra ver só uma pontinha da cara, cadê ele, tá ligado? Cara idiota, mano. Faz um drop aqui pra mim, Zú, por favor, mano. Tá ok. Já, já dropou já. Vem, vem, tá. Tá rushando pra merda aí. Caiu. Pode vir, palácio. Vai. Tem de onde, né? Do nada. CT, CT. Tem planta, planta. Planta, planta. Ué, é. Liga. Eu sim. Tá no bomba. Tô dois dentro do bomba. Tira a cara. Tô no bomba. Cara, otário. Calma, calma. Ah, foi bom. GG. Não, mano, eu alguém quer dropar, pô? Se quiser, eu quero. Como é que eu vou pro cara aí, ó? Pô, pô. Então, mano, eu ia ficar marotado no CT esperando o clique, tio. Você me apressou falando que o cara tava dentro do bomb, não sei o que. Eu abri, velho. Eu sei, mas, mano, o cara não clicou, mano. Não tinha necessidade de jogar o cara de ninguém. Relaxa, relaxa. Cada um já tomou meu, velho. Então tá com o avançando. Mel aonde que ele tomou, velho? Que eu dei bala pra caralho e ele morreu. Tu viu o sangue na parede? Tá, ok. Tinha um rato, mano. Ele deve ter voltado ali, eu acho. O rato, eu peguei um aqui no meio, velho. Dentro? Peguei outro meio. Roda A, velho. Acho melhor você rodar A. Bom, tá no B, velho. Sobe uma janela aí, pô. Sobe uma janela. Na janela.
vai ter o mercado marcando. Cara, é alto, viu? Vai ser teu alguém. Vai lá. Deixa eu ver se eu saio. Tá mercado, velho. Um tapete. Morreu onde? Pode ir no mercado. Mercado. Último tapete. Pulou, vamos. Não deixaram isso aí, tá vendo? Caralho, só tirei 4 pro cara. Ah. Faz um hack rush B aí, velho, só pra terminar logo. Ah, o cara comprou aqui, velho. Posso aí? Ele guardou, ele foi o último. Tem um monte de flash aqui, um monte de flash aqui na B. Mano, que parado, né? Deu bango. Vai, desce. Cadê os flash? Pegou no mercado. Dois alinhados. Não tô ouvindo nada, mano. Tá lá atrás aqui, não tô ouvindo nada. A bomba tá toda bomba. Posso matar. Bora fazer uma smokadinha ali, pra fazer o smoke certinho, vou ficar palácio lá marcando. Take care of yourself. Espera, 1:30. Você vai fazer qual, amarelo? Tô passadinho. Tá, vou fazer cabecinha então. Cara, avançou aqui, não? É 1:30. Vou fazer. Deu uma avançada aqui, velho. Vamos dar liga, viado. Dois liga e um jungle. Vou ficar. Liga, bate liga. Só tira a cara, tu deu na volta CT aqui, mano. Cabecinha aí. Deixa vir. Tá vindo. Tira a cara, velho. Deixa eu clicar. Ele recuou, morreu meio. Ele deve estar até, cuidado. Agora é o rush de pena aumenta aqui, ele viu? Tem um jungle e um embaixo. Cabeça. Um jungle e uma areia. Caralho, tô cego, mano. Tô muito caro. Nossa, é cabecinha, tá miado, velho. Cabeça miada.
boa, boa. Está agora, ó. Prova o último. Ele joga a desgraça do FIFA no celular e não dá dor de cabeça. Celular pequeno. Aí vai jogar CS e dá dor de cabeça. É viado?
Caralho. Hora do cabronco. Saco.
cara que tá acostumado com o VIP.
A medalha Fast Trigger é concedida apenas aos jogadores que não têm medo de dar a cara para pegar o primeiro kill do round e colocar o seu time na vantagem. Observe como o PRT desliza pelo mapa, sem medo algum de trocar tiro. Mentira, mano. É um carro ainda, costa aí. Vamos pegar esse aqui logo. Já foi. Piada. Você podia ser boludo, mano. Filha da puta. É trap, hein? Vai pra trap. Por quê? Quer saber? Vou saber aí, ah. Vou abrir. We will defeat the mercenaries. Vai, nem vai. Tá na porta aí, velho. Porta bomba. Porta minha. Mas dá pra ter que tirar o top, cara. Não, pô. Caralho, sozinho fudeu o bala, pô. Nunca vi isso. Let's go.
Ah, velho. Porra. Subiu pro CT, amigo. Só planta, só planta. Só ganha o dinheiro do plant. Vai, tá quase trabalhando, tá velho. Tem, com certeza. Varanda. DLS. Fazer flex mesmo. Tá, os caras foram na B. Não adianta, velho. Olha lá, dois na B e um no meio. É foda, velho. Entra fora daí, entra fora daí. Temos que jogar separado. Fazer um jogo pra A, pra A. Esmoca meio aí, vocês vão varanda. Dois fundos, um rampa e um... Posso ir, B. Eu smoco, pode ir B que eu smoco, relaxa. Smoke, smoke, rasga tudo, vai, vai. Forward! Escudo baixo. Ah, vai direto, mano, nem para. Entre os 5 e 5. 5 e 5, 5 e 5. Já foi, pai. Meu Deus, cara. Flash foi nice. Alguém bangou ali, fodeu o bagulho, mano. Foi os caras lá. Foi não? Pega esse cara do meio aqui. Não sabe fazer nenhum smokada não, bomba aí, meio smokada, bombezinho, alguma coisa. Entra fundo aí, entra fundo, fundo, fundo. Passou um. Fundo não, deve ter carro. Ao. Varanda. Varanda avançada. Smoke! Smokei o bom. Vira B, pode virar B. Já me varou, porra. Varanda avançada já, tá escuro baixo. Sei lá. Tô meio varado aqui no molotov. Mais um morre. Ai, mano. Faz um fundo rápido aí, eu banco pra você, amarelo. O Van come os 5 fundos aí. Let's go, let's go! Nem para, pode chegar banco. Isso, é isso.
pô, tem que ser certinho. Smoke, smoke. Vai comer ele, pô, tá de vantagem. CT. Tugger bomb. Impossível. Acabei de plant. Caralho. Ai, o cara me acerta um negócio que eu não sei não. Sei lá também, os times do caralho, os caras. Pô, cara, tinha um dentro do bomb, alguém subiu o varanda ali de costa pro bomb, esqueceu do cara. Deve ter escuro baixo, hein? Tem dois escuros baixos, tem nada. Tem varanda. Peguei. Alguém flash no meio pra mim? Já tá doido. Varanda avançada. Cadê aí? Eu retei aqui já, mano. Ah, mano, não é possível que esse moleque não saiu do lugar, cara. Animal. Animal? Porra, o vestido também era foda, mano. Velho. Come on, let's go! Pô, mas a gente levou ao fundo, mano. Flashback! Pode que o smoke o laranja. Tava na área, filhão. Pegou um, fica calma. Tem. Dá pra. Throwing flashback. Grenade. I'm throwing flashback. I'm throwing smoke. Peguei varão. Foi gravado nada, velho. Peguei varão. Peguei nada, velho. Outra B, velho. Outra B. Tá muito bom. Tem um aqui, só tem um aí, pode ir. Meio. Flecha aí pra me sair aqui. Flechou. Pra CT. Três altos no time dos malucos, velho. É, mas deixa dois fechou da vez aqui, cara. Deixa dois aí sair mesmo, pô. Fechou, já foi. Pegar o cara. Tudo de longe, pô. Fecha fundo pra mim, quer ver? Vai, não tem ninguém. Peguei um meio, um só pra trás, eu tinha passado um parque. Peguei fundo. Pô, come fundo. Tem smoke aqui, tem molotov, eu consigo comer não. Vai não, tentando, mano. I'm throwing a flashback. Tem fundo. Flashback. Vai virar. Vamos ver. Deixei meio roxo. Oi? Throwing a flashback.
bangar. Ah, mano. Alta, tá. Alta. Flashbang. Smoke. Ah, fui merda, mano. Foda-se, ferrou. Que graça, velho. Pô, mano, vocês estão morrendo com bomba na mão. Vocês sabem onde os caras estão e estão puxando a bomba. Faz uma pra mim, Ezio, se puder. Eu não, mano. Headshot meio. Ah, tá certo. Ah, galera, perdi. Vou denunciar na dúvida. Essa bandida cegou ele, velho. Burn! Tem um meio, headshot, vai subir, vai subir aí. C4 aí. Ele pegou minha carga. Foi no meio. Peguei meio, pera aí. Pode ir. Esse é equipamento. Planting. Bomb has been planted. Throwing fire. Como que um molotov bate na parede e não quebra? Tu vê se essa skin é ganhada, mano, ou comprou? Comprei. Luva também? Tudo. Ah. Nunca ganhei nem bala, dá mais skin. Rapaz, esse cara do meio é chato, hein? Só flechar duas, pô, tem que flechar duas. Vou mandar fazer smoke no, na caixa gorda. Só passou um, hein? Isso agora. Nada, parado. Tomada é esse. Morreu pra onde? Ficou o varanda. Vazou já. Cheguei derrochado. Deram back pra B, passou mais um pra B aqui agora. Vira a fonte de varanda então. Tenho mais dois fundo e um fundo e um varanda aqui. Vai lá, velho, vai lá. Vamos aí atrasar eles aqui, mano. Ah, olha esse maluco. I am planting the bomb. Meu Deus, o cara ficou cego e eu não matei, mano. Fundo. Pode estar de AWP, fundo, tá? Ah, fudeu. Na mira do carro também.
pulava, né, animal? Esse goidzinho é só HS, filha da p***. Tomou um item, o primeiro. Também eu pego esse cara da varanda. Toda vez a primeira kill é na varanda, sempre. É. Sempre do cara. Tem smoke no meio, velho, pra eu pegar esse cara da varanda. Let's go! Ele é curioso. É isso. Vou ter que trocar aqui o rio, velho. Passou um. Mais fácil de abrir o fundo, velho. Tá avançado já ele. No barril ali. Pega esse cara da varanda aí. Tem alvo, matando já. E o fundo, hein? Tá no nível, eu acho. Eu vi o fundo. O flash, até relaxa, relaxa. Espera a smoke passar que eu tento pegar. Tem mais um Nilba. Peguei Nilba. Caralho, peguei. O moleque da Nilba não morre, velho. Bora, cara. Tá travando, mano. Ah, cadê? Era 30? Você é doido, hein? Dropa uma aí. Chaveado. Taca no chão. We must move. Experientes. Passou quantos? Acho que um ou dois. Eu vi um primeiro. Tinha mais um agora. Smoke! Throwing o flashback! Tô na área. Isso é 4 bases, vai ser 4 bases. Eu tô descendo por baixo. Tô na. Condomeado. Imperatriz vai morrer. Já pega do fundo, vem gente. É os dois fundo, né? Meio. Vem, veja. Calma aí. Peguei meio. Rapaz, essa desgraça de souber esse trava o CS, mano. Throwing fire. Smoke. Gaia. É de coi. Só da B. Tá vendo, cara? Alguém viu, maluco? Não. I must say no. Tirar a arma dele. Tá B, eu acho. Tá B. Eu faço uma aqui. Lá, pega esse cara de novo da varanda. Todo mundo tem, eu faço uma aqui. Tola aí. Dá, velho. Fica no chão. Ele bang fundo. Flechar, vou flechar. Vai. Flashback. Throwing o flashback. Vai estar pra direita. Dá o pé aqui. Entrou já? Beleza, deixa eu pegar o bomba punk agora. Tem só um B. Um B? Só tem um B. Tem bomb. Grenade. Tem smoke não, pessoal? Tem. Vai ter bomb, mano. Tem bomb, certeza. Banguei ele. Vai, vai, pula, pula. Vai CT. Leva C4 amarelo, leva C4 amarelo. Joguei pra você. Viu, Kleber? Tem pera. Base CT, tem base CT. Toma. C4, mano. I am planting the bomb. Bem abertão, hein. Tem um aqui, velho.
Olha a fundo em laranja, por favor. CT é minha. Meio, CT. Relaxa, CT. Peguei fundo. Entrou meio agora, meio. Tá meio ainda. Espera a tua, pô. É outra coisa. Sabe? Joguei minha pistola, calma aí. Mata só, pô. Será? Uma bala com dois caras aqui. Já? Tá ganhando no fundo. Tem kit. Aventura. Vai, vai. Você pode ir, vou contigo. Meu porra. Deu pra atacar. Tem quatro espotofone. Bora lá. É laranja. Flash aí. Nossa. Esse goldzinho. Bom. Tomou HS. Tomou HS, filha da puta, morreu. Que isso, eu matei uma granada. Que isso? Puta merda, velho. No final eu não sei esse godzinho aí, velho. Mano, vai ter que forçar ou vai... Faz mais dois eco, compra no 13 e... Seja feliz. This is what you trade for. Faz o boost fundo aí, pode ir. Vai na fé. Nem meio. Não consigo ver o cara, mano. Miado. Smoke. Fundo. Ai, na smoke, na smoke. Toma esse fundo, toma esse fundo. Na smoke, o cara matou, velho. 14 de vida o cara ficou. Deu pra te ver ali, velho. O cara tá parando a vender na smoke, é viado, hein? Me dá uma pensada. Cara, eu vou fazer mais uma. Vai comprar ou vai mais uma? We're wasting time, let's go. Top e meio. Vindo varanda, fundo de varanda. Esse moleque é muito cheatado, velho. Esse godzinho tá em como não? Esse godzinho tá. Claro. Pode virar, fundo de varanda. Vamos lá. Ah, patetei também. Tem uma arma aí, viu? Porra, foi mole, cara. Agora, um. Deixa fundo pra mim. Marca um fundo, um varanda. Eu vou marcar fundo, marca um varanda, um meio e 2B. Vou varanda. Ficar susto. Me dá um varanda. Não, já tem um varanda já. Onde? Agora fica aí, porque... Peguei uma varanda. Smoke. Tem nada a vida, velho. Tem, não deu pra ver. Aqui, aqui. Flashback. Bangado da varanda. Vou lá, aí, viado. Tem chance de passar CT? Não, eu tô aqui. Da varanda. Throwing fire. Throwing flashbang. Tô cravado da varanda, relaxa. Peguei. Claro. Oi? Ah, tá meio. Varanda. Quem bangou fui eu, hein? Ah, tá, não sei não. Tá aqui. Que bala.
Varando, avançando. Pega minha alpa depois, se puder. Nice, tem alpa meio aí. Puderam pegar? Aí, sai aí em cima. Cadê ele? Alpa, daí. Faz a smoke aí pra passar meio, mano. Pai, bem, mano, não vi ninguém meio. Deploying flashbang. Throwing fire. Throwing flashbang. Flashbang. Tentou já. Tendo 3A, gente. Ajuda, velho. Tá no meio, mano. Mas. HS no pulo é uma desgraça, velho. Smoke! Tá na minha janela, pro lado direito. Vai, filho. Lá de fora, velho. Dá tempo não, cara. Dá tempo não. This is the end. Quem tá marcando o B, ele tem que fazer as bombas, cara. Pelo amor de Deus. Só eu que fiz a molotov, o cara já tava aqui dentro da B já. Vai um pra B aí, mano. Tem 3 na arma. Posso comprar um, posso comprar um. Um quadro na base, velho. Pega. Roxa escuro, baixo. Tô fundo, mano. Vai virar. Agora fica fundo e vai dar pra descobrir. Double leve, ó. Vem. Pode falar, tá em meio. Fundo. C4 meio, tem varanda. Tira a cara, tira a cara. Vou pegar meio. Cuidado. Peguei o varão. Tem meio caixa, atrás da caixa. Tem que andar e vazio. Ajuda, mano. Ah, dá-me varão, dá-me varão. Tá só varando, o último. C4 é minha aqui ainda. Não é cara não. Avança pra porta. Quem tá jogando de AWP? Eu. Aqui, do outro lado. Deixa eu pegar o fundo lá, o laranja. Valeu, me dá o roxo. Eu tenho que cravar meio, viado. Pega fundo, pega o varanda. Ah, aí vai ficar fudendo aqui de pau. Vai ver. Tem meio. Não, velho, deixa não. Tá surdo, viado. Não, velho. Não dá pra fazer isso não, mano. É, cara. Ah, todo mundo fala de posição, cara. Ah, já, cara. Boa. Esse é 4 no plant. Na verdade, o amigo dele chegou aí, mas... GG, guys. Perdeu a pistolete dos caras, já era.
coisas. Grenade out. Decoy. Ah, tá em B. Pega lá. Para de B. Vocês fizeram 4A mesmo, mano. Né? O jogo. Meu perfil. Cadê? Nasci aí. Quem? Okay.